Bem-vindos a mais um vídeo de chamada aqui no canal Novelas e Cia. Nesta quinta, na novela Carinha de Anjo. Deixou a porta da área de serviço aberta. É o Juvenal interfonou avisando que os homens que vão entregar as caras chegaram. Mas não adianta mais lutar contra, né? Eu liberei a garagem. Como liberou a garagem? Você é maluca, Francesca? Eles vão entregar o quê? Um boi inteiro, é? Isso é importante pro futuro dos meninos. Que é isso? Vocês precisam encarar esse desafio. É difícil, vai, se lidar com essa dor de ter que deixar esse lugar. Eu vou chamar a polícia! Não vai nada com ela! Não vai mesmo. Perdeu contato diário com vocês. Ué, essa voz é meio estranha. Fica quieta, Francisco. O Pascoal, as irmãs, a madre, nossos amigos. Carinha de Anjo.